Nidóbrega é uma cidade provincial, romana, que tem a sua grande expansão a partir do século I, mas que aproveita um ópido anterior, ou seja, uma povoação da Idade do Ferro, e por isso mesmo ela é referida pelo Plínio como um ópido de filiação céltica, de origem céltica. Por conveniência, acho que não se corre perigo nenhum de continuarmos a chamar Miróbriga, ou então, como o Dom Fernando Almeida gostava de dizer, a Miróbriga dos Célticos, para se distinguir de outra Miróbriga que existe na Extremadura espanhola. No entanto, as inscrições que temos não apontam nada. Quer dizer, mesmo aqueles pequeninos fragmentos em que tentámos ver municípios Miróbrigensium, acontece que são falhos. Há essa inscrição que foi encontrada perto de Miróbriga, perto das ruínas, em que determinado senhor se designa de Miróbrigensis Célticos. Bem, essa inscrição pôs-me algumas dúvidas. Realmente está bem feita, parece mesmo que é romana, até acredito que seja romana, original, do tempo dos romanos, de qualquer modo. E pus-me sempre a dúvida, para já é uma inscrição funerária. E depois é uma inscrição em que a pessoa, sendo da localidade, se identifica como tal. Não é normal. Nós vemos que as pessoas se identificam, por exemplo, ao Cascalense Ilustre, justamente para acentuar a naturalidade, sendo uma pessoa, digamos assim, que honrosa para a própria terra. Agora, numa inscrição funerária, era para se distinguir. Mas se todos eram Miróbrigenses Celtici, para que é que ele se haveria de distinguir? Portanto, enquanto nós não conseguirmos encontrar uma inscrição daquelas honoríficas que são dedicadas a um magistrado e em que, portanto, intervém a própria população, que se identifica, e identificando-se indica o nome, enquanto isso não se encontrar, não vale a pena nós fazermos grandes especulações. Não se conhece bem essa fase de ocupação de Miróbriga. Há materiais arqueológicos que, de facto, comprovam uma ocupação pré-romana, portanto, materiais da Idade do Ferro. E o que se vê, quase na sua extensão, é já a grande intervenção imperial, portanto, do século I. Como é que se processa esse momento e qual é a datação desse momento, não se conhece bem. É uma das necessidades de Miróbriga é que se venha a fazer confirmação através de escavações ali na zona do Fórum, onde ainda há uma muralha que aparenta ser de origem pré-romana e algumas habitações também onde apareceram materiais da Idade do Ferro. Há que confirmar exatamente qual é o momento exato em que esta cidade passa a ser romanizada em pleno. Porque, como eu estava a dizer, a grande intervenção arquitetónica é no século I, mas há materiais arqueológicos que denunciam que já desde o século II, poucos, mas que já estaria na esfera de influência romana. Miróbriga é conhecida
desde o século XVI, desde os humanistas, mais propriamente André de Rezende, que já refere a existência de uma cidade, é muito interessante, e de um aqueduto, que hoje não é conhecido, não temos vestígios, pese a algumas prospeções feitas, que confirmem a afirmação de André de Rezende. Grande outra referência é no início do século XIX já, e que se prende com o Frei Manuel de Lucenáculo, que vem a Santiago de Cacém. Vem sagrar a Igreja Matriz, que tinha sofrido muito com o terremoto, porque isto é uma zona sísmica, e a Igreja de Santiago de Cacém foi bastante destruída, a Igreja Matriz, e ele vem sagrar e toma conhecimento da existência desta cidade e apoia as escavações em Miróbriga. E no século XX aparece uma personagem que foi fundamental para o sítio, que acabou por ser o fundador do Museu de Santiago de Cacém, o Dr. Cruz e Silva, que era advogado de formação, portanto, e que financia do seu bolso a maioria dos trabalhos arqueológicos realizados neste local. Ele corresponde-se com José Leite Vasconcelos, que o apoia do ponto de vista teórico, digamos assim, e que acalenta a existência, e data das suas campanhas exatamente grande parte da escavação do local onde nós estamos. Aliás, há registros fotográficos muito interessantes de coisas que estavam in loco e que hoje foram deslocadas para outros pontos. E de tal forma deve ter sido a sensação de imponência que de facto estes balneários têm, que durante muito tempo nos roteiros turísticos era citado, chamava-se as termas, a designação de Miróbriga era as termas de Miróbriga, e não desapareceu um bocadinho a ideia da cidade, centrando-se mais nas termas. Mas mais tarde entra o Dom Fernando de Almeida, que nos anos 70 foi fortíssimo e fez uma série de campanhas seguidas. Dom Fernando já não fala tanto nos balneários, mas fala numa fase inicial, num santuário rural, em que as termas, porque ele já as conhecia, já tinha sido feita essa grande intervenção de Cruz e Silva, que ele continua, mas até mais na área da conservação, ou mesmo reconstituição, chamemos assim, reconstrução, reconstituição, e investe bastante no fórum, na escavação da zona do templo e na sua reconstrução, porque se trata efetivamente de uma reconstrução. Numa primeira fase ele designa muitas vezes como santuário rural, porque há de facto pelo menos conhecidos dois templos na zona do fórum, associando as termas à ideia da peregrinação, de alguma saúde, portanto, tratando-se de termas medicinais, coisa que não há prova nenhuma. Isto são os balneários públicos típicos romanos que davam apoio à cidade. Certamente até haveria outros, pode haver, para a escala de cidade que já tem. Miróbriga tem um exemplo, para mim, fabuloso, que é uma inscrição, seguramente a inscrição mais debatida, mais citada de Santiago do Cacém, que é a inscrição dedicada ao médico Spacensis, que resolveu deixar uma quantia para se fazerem festas em honra do deus Esculápio. Sempre foi considerada essa inscrição como sendo uma placa, porque estava metida na parede do Hospital Velho, só se via a moldura e a inscrição. E, portanto, toda a gente pensou, uma placa, tudo bem, pronto, ok. Até que um dia resolvem fazer obras no Hospital Velho. E qual não é o espanto quando, na realidade, aquilo se tratava de um altar enormíssimo, com uma espessura muitíssimo grande, evidentemente para ser colocado num lugar público e até, porventura, no próprio fórum da cidade. Este é um exemplo típico, acho eu, paradigmático, do que a miúde acontece. Essa é uma inscrição importante porque mostra não só a circunstância de se fazerem festas em honra de Esculápio,
Portanto, isto a mostrar que ali uma das divindades mais veneradas seria Esculápio e, portanto, teria anualmente haveria festas em sua homenagem. Por outro lado, dá-nos uma informação que houve um médico de Beja, da atual Beja, porque se intitula Paciense, que veio ali, que ficou tão encantado com as festas, que resolveu deixar por testamento uma quantia para que as festas se continuassem. O Fórum de Miróbriga é, digamos assim, típico nas pequenas cidades romanas, como Miróbriga é, e no fundo é o centro, é o coração da cidade, é a praça de comércio da época, digamos assim, com a centralidade religiosa, que no caso de Miróbriga é interessante, porque se trata de uma grande intervenção do século I, em que já se afirma o poder imperial, em que o poder imperial, paralelamente, tem o poder religioso. Muito possivelmente seria dedicado a uma divindade associada normalmente ao imperador, ao Marte, não sabemos, apesar de haver a epigrafia que confirma a dedicação a Marte. Haveria o espírito do imperador, que era, de certo modo, homenageado aí, não há dúvida nenhuma. Mas, e por que não, através da homenagem feita à tríada capitolina, exatamente aos três principais deuses? Era mais normal que houvesse assim como que esta junção entre a política e a religião, ou camuflar a política de religião ou a religião de política. Se em Miróbriga havia um templo a Marte, pois creio que não há apenas uma inscrição, creio que são até duas, salvo erro, não tenho a certeza, mas isso significa que havia, de facto, alguém que tinha esse, prestava culto, e cá está mais uma vez, se há um que presta culto, é porque há outros também que prestam culto, igualmente. Tinha essa componente, digamos, religiosa, mas depois tinha os equipamentos relacionados com a justiça, a basílica, eventualmente até uma pequena biblioteca, os sítios onde se lia a legislação. Era uma zona porticada, está confirmado arqueologicamente, tinha forma das pessoas, e era um fórum fechado. Também é muito típico do período imperial, em que há a necessidade de fixar mais o olhar e de centralizar o olhar mais naquilo que é o templo que representa a figura. No caso de Miróbriga, como acontece também noutros sítios que foram intervencionados nesta mesma fase, muito provavelmente no período Flaviano, há as chamadas lojas, as zonas comerciais, genericamente designadas por taberna, que são as zonas onde se compram os produtos de utilidade comum doméstico, porque taberna não é taberna, não é a nossa taberna, que isso é mais o Termopólio, um sítio onde nós hoje podemos tomar um petisco e beber um copo, mas a taberna no sentido mais amplo comercial, e que no caso de Miróbriga se situam exatamente à volta de todo este desta zona central. Thank you.
Relações comprovadas, até epigraficamente, há consignes, porque chega a haver um caudicário, portanto, o homem que se dedica ao comércio naval, que tem a família aqui em Miróbriga. Não há dúvida nenhuma que Sines teve ocupação romana e também não há dúvida nenhuma que se hoje é o porto que nós temos, no tempo dos romanos o seria também. E era por Sines que se exportava ou que se importavam os produtos para Santiago do Cacém, para Miróbriga. Isso não temos dúvida nenhuma. Uma das inscrições em que aparecem umas letrinhas também foi interpretada por Hübner na segunda metade do século XIX como pertencendo a um tal caudicários. Ora, um caudicários é um senhor que é um armador, que é simultaneamente um negociante. E isso tem sido realmente interpretado como esta grande ligação que existe, ou que deveria existir, entre Santiago do Cacém, Miróbriga e Sines. No entanto, cá está, é outra das inscrições que nós temos apenas uma hipótese de interpretação. Mas, sem dúvida nenhuma, que há todo o tipo de outro relacionamento com Alcácer do Sal. Aliás, temos moedas daqui que muito possivelmente foram cunhadas em Alcácer do Sal. É uma relação próxima, é uma relação que muito também não está confirmada, porque não há marcos miliários, mas, no entanto, estou quase certa que havia uma ligação viária até Alcácer do Sal, passando pela zona de Grândola, de hoje Grândola, e também com o sul, para Alvalade do Sado, onde a riqueza agrícola e a exploração já em período romano está comprovada. E, portanto, temos aqui uma relação para o interior, por um lado, para a zona dos minérios e da serra, e, por outro lado, para o mar. Portanto, estou certa que haveria um relacionamento estreito.